Filhote azulão com 2 meses, aprendendo com o mestre. Filhote tirado lá no criatório do nosso amigo Cadim, grande criador de azulão. Aí pessoal, consegui filmar o azulão. Aí o filhote tava aquecido, chapado na fêmea. Não tem como travar essa merda, tá louco. Aí, azulão.
por uma com o pai dele. O pai dele tá lá na janela. E ele tá aí. Azulão, boquinha. Tá naquela fase, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu diminuir aqui. Minha mãe alimenta esses ratos aí com asa. Essas porcarias passam um dia inteiro aí revoando. Então ele tá naquela fase que tudo assusta. Mas não para. Vou tentar filmar ele bem de pertinho aqui pra vocês verem. Mudão que tá aí, cheio de toco. Se não parar na muda, pra azul. Olha como é que você tá. Tá podre. É isso aí, pessoal. Um azulãozinho. 8 meses. No CD. Encapado. Dentro da pecinha. Na minha mão, primeira vez que eu ponho na rua. Por isso que ele tá assustado com tudo, com bicho voando. Tudo assusta ele. Mas é disposto. Só trouxe pra mostrar que ele tá no CD e ele não para no CD encapado. Aí, como eu caí da cama hoje, resolvi dar essa colher de chá pra ele. Botar ele na rua aí pra ele pensar um pouquinho. Olhar. Sentir. É um azulão que 4 pra 5 meses já enfrentava os adultos. Se deixar aberto, sempre teve mais sequência que o adulto. Dando esse canto louco aí dele. Mas sempre com mais sequência que os adultos. Amo, quero, assusta ele. Agora é hora de assustar. Lá na estaca tem que estar acostumado com tudo. E tem bicho pra fazer. O pessoal notar, ele tá na muda, no mudão, mas já tá dando. Pelo menos 2 por 1 no pai dele. Pelo menos isso. Mas essa é a esperança da casa. Essa é a esperança. Melhorar um pouquinho os puleiros. Talvez uma galera menor. Mas essa é a fera, pessoal. Vamos lá. Tentar filmar ele de frente aqui. Ó. Ah, ele vai pegar escuro lá dentro. Não pega ele. Quero mostrar só o mudão que ele tá. Ele tá ganhando. Ele vai cá, viado.
mudão, pessoal. Mudão mesmo. Agora que ele parou de cair as grandes. Já abriu. Tô, agora fez um bolo. É uma merda. Tomara que fique assim, só a cabeça azul. Essa é a cor que eu queria que ele ficasse pro torneio. Só a cara azul, o resto marrom. Vamos, foco. Aí. Isso aí, pessoal. Um abraço pra quem ficou até o final do vídeo. Azulão, boquinha. 7 minutos de demonstração, vai voltar pra capa e pro CD. Um abraço, pessoal.